Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividades ininterruptas na TV Tupãense. Em nossos programas, estamos contando a história do Grupo Ágape de Teatro, celebrando uma trajetória de 21 anos ininterruptos de existência, por meio de nossas realizações, montagens e projetos. É uma história de muitas realizações em prol da cultura de nossa cidade e, sem dúvida nenhuma, é a organização cultural que mais contribuiu e contribui para o desenvolvimento da cultura em Tupã. São exemplos dessas contribuições o Festival Nacional de Teatro de Tupã, o Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, Projeto Teatro para Todos, produções audiovisuais, produções em festivais de dança de academias de Tupã e região, produções de festivais de teatro em outras cidades, participações no projeto Ademar Guerra, atual Programa de Qualificação em Artes, circulação de espetáculos, os prêmios conquistados em festivais, dentre outras grandes conquistas. Neste 41º programa especial Ágape 21 anos, chegamos à incrível marca de 59 espetáculos produzidos. No programa de hoje, iremos relembrar o espetáculo A Pequena Vendedora de Fósforos, que foi encenado no ano de 2018 pelos alunos do Núcleo de Teatro Infantil do Grupo Ágape de Teatro. A Pequena Vendedora de Fósforos é um conto do poeta e escritor dinamarquês Hans Christian Andersen. A história trata de uma menina que tentou se aquecer ao acender os fósforos, mas que morre com o frio e com o cansaço, e foi publicado pela primeira vez em 1845. Foi adaptado para diversos meios de comunicação, inclusive um filme de animação e um musical de televisão. Vamos então relembrar o espetáculo A Pequena Vendedora de Fósforos. Eu agradeço a presença de todos vocês e preciso agradecer a confiança no trabalho da gente, precisamente do Quirinho, do Fábio, do pessoal que está ajudando ele, porque não é uma tarefa muito fácil não. Nos dias de hoje, com essa concorrência que a gente tem aí fora, com celular, internet, um monte de coisa, realmente é complicado. Mas eu agradeço mesmo de coração a presença de vocês e essa confiança. Na verdade, hoje não é bem uma apresentação, gente, é um ensaio geral. Algumas crianças estão com a gente desde o comecinho do ano e alguns problemas aconteceram. Umas crianças saíram por conta de não tinha sequência e tal, não sei o que, a gente acabou assumindo e permanecemos no mesmo espetáculo, com a mesma peça, tá? Pequena Vendedora de Fósforos. A gente precisa dar uma satisfação para vocês, uma satisfação para a família do que essas crianças estão fazendo aqui. Tá? E hoje vocês vão ter uma pequena amostra. O espetáculo não está pronto, mas é necessário que vocês conheçam, que vocês conheçam a nossa casa. Simples, tá? Mas bacana. E tem algumas coisas que são legais. Por exemplo, eu tenho uma aluna aqui que é sobrinha, né, Toninho? De ex-aluno nosso há de 10, não, alguns anos atrás. Tá? Isso é uma coisa bacana, certo? E continue incentivando esse pessoal. O Grupo Ágape tem também o núcleo adulto, que em breve também vai fazer a apresentação. Temos aqui alguns do pessoal do Grupo Adulto, o Vinícius está aí. O Michael está aí, o Léo está aí, mais alguém está aí, para ser sincero? Não? Tá? Enfim, gente, vamos prestigiar essas crianças, é um trabalho muito bacana. Algumas mães permanecem aqui, inclusive, e ver como é que essa molecada trabalha. Tá? Mas assim, é muito gratificante, é muito legal. Eu, por conta de compromissos junto à prefeitura, vou dar uma afastadinha, vem cá, Fábio, e vai continuar o Fábio. Da mesma linha, ele está no teatro há muito tempo também, é parceiraço da gente. Claro, a gente faz um monte de coisa junto aí. E só lembrando que no mês de outubro, qual é a data mesmo que existe? De 15 a 21. De 15 a 21 de outubro, esse espetáculo vai apresentar lá na Mostra Cultural Estudantil Otino Martins. Mas depois a gente vai passar para vocês maiores detalhes aí, para que vocês também prestigiem, para que vocês atendem mais pessoas. Eu acho que lá a gente consegue finalizar realmente o espetáculo dessas crianças. Tá bom? Mas gente, muito obrigado mesmo, tá? Não tem que agradecer, né? Agradecer o Fábio que se dispôs a ajudar a gente aí enquanto tiver essa missão na prefeitura. A minha família está aqui, a Leninha está aqui, o Vinícius está filmando lá. Os DVDs serão vendidos a um preço módico de R$ 60 cada DVD.
certo? E tem próprio filmado, tá? Para depois a gente ter como portfólio. Tá bom, gente? Então, ó, obrigado, tem um bom espetáculo e vamos lá. E sua avó, onde ela está? Você está preocupada, menina? A minha avó faleceu ano passado. Ela era muito legal. Tenho certeza que a senhora ia gostar dela. Ó, sim, muito, querida. E as outras pessoas da sua família? Quem cuida de você? Eu moro com meu pai. Então vá para casa. Seu pai deve estar preocupado. Mas eu não posso. Como assim não pode? Eu ainda não entendi, nem eu posso. E se eu chegar em casa sem nenhuma moeda, meu pai... O seu pai te bate? É. Mas que patife? A senhora falou um palavrão. Ops, falei isso, querida. Desculpe, querida. Se eu tivesse algum trocado, compraria alguns sócios. Como queria lhe ajudar de alguma forma? Acenadora! Miserável! É pra isso que você é paga? Pra ficar de trelelê com essa garotinha? A morte ainda não foi acesa. Você quer com o Marquês? O próprio rei demora meu filho? Só imbecil. Desculpe, senhora. Eu só estava conversando com essa pobre jovem que não tem onde ficar. E eu com isso, acendedora? Já tem que dar abrigo e salário a uma emprestável velha como você? Que nem sequer cuida de dele próprio filho? Minha cota de caridade já está mais que cumprida. Tenho certeza, senhora. Além do mais, uma soberana bondosa consegue governar seus súditos com a maior tranquilidade. Me responda uma coisa, cara acendedora. Esta menina é filha de um conde? Não, senhora. Filha de um marquês? Não, senhora. Filha de um duque? Também não, senhora. Então me diga, de quem ela é filha? Ela é filha de um pobre morador do subúrbio. Pra mim, ela não é filha de ninguém. Sou uma mulher muito ocupada. Não me amole com essas bobagens. E além do mais... Será que a senhora que eu não posso acreditar? Guardo para você, garotinho. Você precisará deles. De cada um deles. Agora vamos ser emprestados, senão vamos olhar para as coisas virotas na rua. Só um minuto, senhora. Tome, calça essas roupas. Elas te ajudaram a aquecer os seus pés durante algum tempo. Obrigada, senhora. Você é uma mulher muito boa. Aginora, meu nome é Aginora. Obrigada, senhora Aginora. Meu nome é Emily. Olhe, uma estrela cadente. Isso não é bom sinal. Vá para casa antes que seja tarde. Você é uma tola, acendedora. Com os tostões que ganha, jamais conseguirá comprar um par de botas. Não espere que eu tenha pena, ele é bom de outros. Isso não vai acontecer. Não se preocupe comigo, senhora. Já caminhei bastante por essas ruas e avenidas. Meus pés já estão calejados. Ora, francamente, não estou preocupada com você. Estou preocupada com os postes e as lamparinas. Você precisa acender o resto da cidade para o Réveillon, esqueceu? O rei quer a cidade todo iluminado e alegre. Agora mesmo? Sim, senhora. Ai, que frio. Pelo menos meus pés ainda estão quentinhos. Não sei até quando. Que cheirinho de... vá coçado. Que cheirinho de... bolo de baunilha. Maionese com papassa. Nossa, que fome! O que foi isso? Que calafrio que vocês estão sofrendo? Alô? Alô? Tem alguém aí? Não teve graça. Aos fósforos, vocês deveriam aquecer. Vai, vai, vai!
Sim. E pizza, hambúrguer, batata frita, pastel, panqueca, sushi, tudo de feijão, feijoada, tapioca e estrogonofe. Sim, madame. Eu estou tão indecisa, o que a senhora sugere? Não vai levar em nada, vai em frio, congelante, gelado, gelado, gelado. Ai, meu Deus, o pão será que eu vou outra vez, incinerou, vai, vai, vai. Alô, alô, criançada, quero que você me faça aqui na rua. Não fica, eu tô no circo. Pode ser marmelada? Tem, sim, senhor. Pode ser palhaçada? Tem, sim, senhor. E o palhaço, que é, que é? É ladrão de mulher. Para nosso próximo número, precisarei da mandada da terra. Deixa eu ver. Eu vai você. Eu? Euzinha, tem certeza? Não, garoto, eu tô de pique, eu vou ter essa terra de você. Onde? Onde? Claro que você, garoto, quem vai ser dia? Vem logo. Pronto, estou aqui. Senhoras e senhores, vamos à nossa sessão principal. Com vocês, o donador, o descobridor, o terror das crianças, Emily. Emily! Estou com medo, essa voz parece familiar. Emily, onde você estava? Estava pedindo foto do como você me pediu, papai. Ah, mentirosa! É verdade, coisinha, é verdade. Eu não tenho dinheiro. Eu não consegui vender nenhum. E esses fósseis? Ah, miserável! E esses fósseis espalhados pelo chão? Foi eu que os acendi, estava muito frio. Ah, dispersando os fósseis, né? Agora você vai apanhar! Não, vovó, vovó! Chega de ilusões, o chão acabou! Quem é você? O que quer de mim? Quem sou eu? Quem sou eu? Olha, menina, há muitas respostas para essa pergunta. Para os egípcios, eu sou Anubis. Para os gregos, Hades ou Tanatos. Para os mexicanos, Catrina. Uns dizem que eu sou o início do fim, outros dizem que eu sou o fim do sofrimento, ou a luz do fim do fim. Mas você pode simplesmente me chamar de morte. Mas o que você quer de mim? O que eu quero de você? Não, querida, você confunde tudo. Permita-me esclarecer com as ideias, minha cara. Primeiro, eu não vim atrás de você. Foi você que veio ao meu encontro quando decidiu permanecer nesse frio intenso. A cada minuto que se passa, você me congela mais e mais. Seu corpo vai ficando frio, a vida está fugindo do seu corpo. É isso que acontece quando me aproximo. Mas eu não quero, não vou permitir isso. E me diga, como você pretende vencer a nevasca e o frio que consome seu corpo? Com um par de botas, alguns fósseis? Eu quero tentar. Não dá para vencer as leis da natureza. Entregue-se, pare de resistir, lutar é inútil. Eu ainda tenho esperança. Você não está em posição de escolha. Aceite seu destino. A hipotermia está enfraquecendo seu coração. Vem comigo. Eu ainda tenho esperança. Vem, ainda tem morte. A esperança é o último que morre. Vovó, vovó, vovó. Emily? Vovó, é você mesmo? Sim, querida. Vovó, que saudade da senhora. Saudade, querida. Ai, vovó, que saudade daquele seu abraço frio e da voz. Vovó, por que você se foi? Por que partiu e me deixou só? Minha querida, toda a vida de planeta, desde a planta animal ser humano, está aqui apenas de passagem. Todos nós somos poeiras. Quando o nosso corpo vai pensar em morrer, é para receber o que nossa alma não importa. Então vamos se abandonar, né? Então tem que seguir aqui, mesmo se você perceber. Como assim? É como o gato de uma lagarta. A lagarta é o corpo, a borboleta é a alma. Eu me tornei algo que você não pode ver ou tocar. Mas você pode poder atender, entendeu? Mais ou menos. Vovó, não quero ir, eu quero morar com você. Eu desejo é nada que chefe, não foi? Ai, vovó, como estou pedindo esse lugar quentinho e gostoso? Vovó, você está tudo frio. Vovó, você está congelado. Vovó, vai comigo. Vovó! Vamos, já esperei tempo demais. Sua hora chega? Não, eu quero a minha avó, eu quero a minha avó. Abaixo da minha neta, senhora morte. Mas como é possível? Todos os fósforos se apagaram e você ainda continua aí. Ela não tem que tamanho de foto, a luz que atendeu dentro dela, nem a mais violenta de fato poderá apagar. O amor é uma chama que nem mesmo a morte pode atingir. Agora ela se tornou minha responsabilidade. Por isso, você também não tem bonita para fazer. Deixe-me uma foto, por favor. Compreendo. Neste caso, acho que meus serviços não são mais necessários para mim. Como disse, ela foi e é, sempre será minha responsabilidade. Neste caso, adeus. Adeus, velha amiga. Vovó, você voltou? Eu não perdi, minha neta. Eu sempre estive aqui. Acho que agora eu compreendi que ela está fazendo a borboleta. Que bom, minha neta. Que bom. Agora eu vou ver o filho. Sim, vovó. Sim. Te amo, sua mãe.
Assista agora uma grande homenagem ao artista tupaense Toninho Mágico, por ocasião do Festival Nacional de Teatro de Tupã, no ano de 2017. Lembrando que o Grupo Ágape foi o pioneiro a homenagear os artistas que marcaram nossa história ainda em vida. Meu nome é Antônio Rodrigues da Silva. Todo mundo conhece aí Toninho Mágico. Nasci na Bahia, numa cidade por nome Duas Passagens, município de Urandi. Fiquei 19 anos morando na cidade, mas meus pais tinham sítio e nós morávamos na cidade. Eu fazia várias coisinhas que meu pai fazia também, de madeira, de ferro. Fui trabalhando. Depois veio um dentista, um parente, me chamou para trabalhar com eles. Como eu tinha um pouco de inteligência, fui trabalhar. Aí passei a fazer dentadura, dente de ouro, essas coisas, e fui continuando e passei a ser dentista com ele. Aí achei que dentista não estava bom. Então minha mãe tinha muita paciência por outros motivos. Fui trabalhar de mascate, comprava mercadoria e vendia na região. Depois parei e fui trabalhar como alfaiate. Trabalhando de alfaiate. Um belo dia comecei a namorar uma menina e a menina em 48 horas ela queria vir embora para São Paulo e eu queria casar com ela. Ela era de menor. Aí o que, que eu tive que fazer? Discutia em casa com meu pai e minha mãe, discutia uma amizade. Que eu queria vir para São Paulo para casar com a menina. Meu pai, você não pode ir, minha filha. Não está certo para a gente ir para São Paulo. Pai, nós vamos, no mês que vem nós voltamos. Então, aí foi com 24 horas, resolveu vir. Como resolveu vir, teve que largar a casa do jeito que estava para nós viver a vida toda e vir embora com essa menina e os pais. Meus pais também. Chegando aqui, fui trabalhar de alfaiate, porque ele trabalhava lá. Rapidamente eu larguei tudo lá à toa e vim para cá. E em Martinópolis. Fiquei 90 dias em Martinópolis. Depois vim passear em Tupã, gostei de Tupã, achei que eu deveria mudar para Tupã. E meus pais vêm para Tupã e eu também vim junto com eles. Eu tinha 20 anos. Aí alfaiate, e fui rodando. Eu fui trabalhar com lambreta, mas eu trabalhava de alfaiate, fui trabalhar com moto e lambreta, tudo junto, porque a lambreta estava chegando naquele tempo, aqueles dias, e a moto já era velha. Mas eu costurava e não parei de costurar, eu trabalhava de dia com moto e à noite costurava, porque tinha muito serviço, as lojas mandavam muito serviço para mim. E aí o japonês viu que eu estava bom de serviço e que o povo só procurava mais a mim do que ele. Falou, Toninho, compra tudo que eu tenho, a loja e a oficina. Ah, não posso. Não, pode. Combinei e comprei, mas aí o japonês, o pai dele disse, você tem que desocupar o prédio. Aí eu fui para a Avenida Tamoio, esquina com Tupis, e fiquei 18 anos trabalhando lá. Aí começou a aparecer aquelas encrencas. Eu fazia barato, bem feito e rápido. E a dona das outras lojas que tinha, com 4 lojas de moto, lambreta, achou que eu estava fazendo coisa errada. Fecharam as portas e obrigou eu a comprar tudo que eles tinham, as 4 lojas. Comprei as lojas, comprei as oficinas, comprei de Dracena, comprei de Tupi Paulista, comprei de Marília, tudo que ia ter. Comprava as lojas e comprava as oficinas. E fazia uma região como Tupã, era um centro de lambreta e moda. Então eu despachava muita mercadoria para São Paulo, muita mercadoria para o interior, e fiquei eu mandando a região de Marília até Barranca do Rio, era eu sozinho que mandava em lambreta e vespa e mota. E assim continuou a vida. Aí trabalhando de costura à noite, era fomento por causa de dinheiro. Construí uma casa,
E fui viver, casei, fui passear na Bahia, voltei costurando e trabalhando com moto. Larguei um pouquinho e fui para lá passear com o carro. E o tempo foi passando, até hoje eu costuro, até hoje eu mexo com moto. Mas aí mexi com muita coisa ainda, né? Quando eu estava trabalhando com essas coisas, lambreta, essas coisas, fui trabalhar na rádio. Quando na rádio que eu estava trabalhando, tinha programa de auditório, inventei de fazer alguns números de mágica ali, mas sem saber ainda bem, que eu estudava, mas não tinha prática. Aí gostaram da brincadeira, eu trabalho na rádio, aí fui trabalhar com cinema, rede de cinema, eu e o locutor de lá, que era o Geraldão. E nós trabalhando junto, eu achei que fazer mágica também dava certo. Aí misturei uma coisa com outra. Daí passei, mexi só com a mágica. Aí o que, que eu fui fazer? Trabalhar com mágica. Mas como? Mágica eu gostava, mas não sabia. Só via falar. Nem televisão existia naquele tempo para nós. Aí eu peguei uma revista, achei negócio de mágica, fui começar a brincar naquilo lá, fazia brincadeira, coisa simples. Depois achei que estava bom. Falei, eu vou em São Paulo comprar aparelho de mágica. Fui lá, comprei os aparelhos que tinha para os truques. E aí fui interessando nisso e fui aprofundando cada vez mais. Chegou a época que eu já estava com 98 números de mágica que eu podia exibir em um só palco, 4 noites em seguida, sem repetir o que eu tinha feito anterior. Aí todo mundo gostava, via, falava, ah, mas Toninho, fazer o seguinte, arruma a bailarina, arrumei as bailarinas. E fui fazendo isso aí, fazia cartaz em casa, porque não tinha lugar para fazer cartaz, a gente fazia eu mesmo, se virava. E fui aproximando, afundando nisso aí, tomei muito conhecimento. Aí começou a aparecer mágica de outro lugar, de Linz, de São Paulo, de Mato Grosso. Pô, Tony, mas isso. Aí eu fui aprendendo cada vez mais. Quando eles perguntavam, eu botava na cabeça que eu tinha que fazer o que eles faziam, que eu não sabia o que era, que eu não tinha visto. E no fim eu fiquei quase chefe, como o Francisco, que era o chefe da região. Ele falou, Tony, você está sendo o chefe da região, e mais que você trabalha muito bem. E fiz várias coisas muito bonitas, muitas coisas interessantes, né, que o povo gostava. Cortava a moça no meio, dois, três pedaços, prendia dentro de um saco, uma gema bem agemada, ela saía. Fiz uma mala de moscovita, duas malas moscovita dupla, e que nem os outros mágicos descobriram o que era e como que era. E eu, tudo que eu fazia dava certo. História de dinheiro, fazer dinheiro é uma brincadeira, né? Qualquer um pode fazer, mas é brincadeira, não vale. Vale porque é dinheiro mesmo, mas não vale para fazer, né? Tudo é troco. E foi o que eu fiz. Esse negócio de mágica, a gente faz tanta coisa, tanta brincadeira, tapia tanto o povo, que tudo é tapiação, né? Realmente não existe. Porque se existisse um mágico mesmo no mundo, como seria o mundo, né? Então o que é que eu fazia? Botava, gemava a menina, o povo, eu não, gemava com a gema da polícia. Botava dentro de um saco, amarrava bem a boca do saco, jogava dentro de uma mala, trancava com várias correntes, amarrava com corda. E eu nada por lá de fora. Aí eu subia em cima da mala com um coador grande na mão, subia, quando o coador chegava em cima, ele escapava e descia. Quando descia, eu não estava lá, quem estava lá era a moça. Totalmente diferente como ela entrou, e eu desapareci. Quando eles abriam a mala, tinha um saco amarrado. Quando eles amarravam o saco, era eu que estava lá com outro terno, tomando um refrigerante. Aí eles iam abrir o saco, eu estava tomando refrigerante, não podia mexer, a gemada, eles tiravam a gema e saía fora. Aquilo era um fim do mundo, que naquele tempo era coisa nova, né? Não tinha televisão para o povo ver tanta bobeira. E depois eu erguia a moça no ar, a menina ficava no ar, passava um arco para lá e para cá e o arco não atrapalhava e a menina ficava suspensa. Fazia levitação, dominava, a menina ficava em pé, a gente fazia alguma coisa que ela ia caindo para lá ou para cá, a gente pegava ela no braço, deitava, ela ficava no ar livre, né? A outra coisa que eu fazia, botava a menina dentro de uma mala, cortava, fechava as portas,
mostrava todo mundo que estava fechado. Depois eu cortava com a serra no meio, aí cortava mais em cima, no meio e embaixo. Ficava em três pedaços de caixão e a moça não estava mais aqui, né? Aí era outro fim de mundo, outra história. Tornava a montar. Quando montava, montava errado, as costas para frente, as pernas para cima. Aí não dava certo. Aí tornava a acertar, a turma dava risada. Aí dava tudo certo, abria, tudo normal. Mas isso, aquilo era tudo brincadeira que a gente fazia. A outra coisa, fazia dinheiro. Dinheiro é uma coisa de brincadeira. Tudo é, como é truque, é difícil explicar como. Tudo é truque. Faz a nota que quiser, aumentando, aumentando. Fazia jornal do pinguço, quebrava aliança, tomava aliança de alguém no palco, no auditório, amassava todinha, mostrava para dona da aliança, estava toda amassada, soprava ela dentro da mão, mexia, ela estava inteira. Pegava o relógio de alguém também lá no clube, jogava, mandava jogar o relógio para mim. Quando ele jogava, eu abria a mão, o relógio caía no chão, eu pisava em cima, quebrava. Depois jogar dentro de um saquinho, né? mexia, o relógio estava inteiro. Pegava a pomba, botava em uma caixa, todo mundo via que estava numa caixa. Quando o povo achava que estava bonito, por que aquele pombo? Aí mostrava que acabou o pombo, não estava lá, estava em outro lugar, na mão de outra pessoa, muito longe. Aí que fazia? Pegava uma bexiga, botava em cima de qualquer lugar e detonava a bexiga, aparecia um pombo, aqueles pombos que foi sumido e estava junto com a bexiga. Mas a bexiga não tinha nada, era vazia, mas é o truque que a gente pratica, que dá aquelas coisas. Fazia as espadas no corpo da menina todinha, furava todinha a menina, mas aquilo era truque, né? Não furava nada. Cortar o pescoço da menina, caía a cabeça no chão. Tudo é uma coisa muito bem preparada, senão dá errado. E as outras coisas, era muita coisa que eu tinha que fazer. Eu lembro de alguma mulher, a mulher está me ajudando. Esse negócio de mágica é uma brincadeira. Vai contar que teve uma vez que me suspendeu, que fiquei chateado e triste. Eu fui em um bairro, agora há pouco tempo, fazer um show. E levei um soldado de Mato Grosso comigo, levei outro rapaz daqui também, e todo o pessoal, era dois carros que nós usávamos. E chegando lá, levamos uma menina, uma bailarina, para estrear naquele show. Porque ela... foi a primeira vez que ela ia no show, foi aquela vez. Chegando lá, a mala que a minha mulher arrumava, a mesa, tudo certinho. Ela arrumava tudo direitinho, no lugar certo. A menina viu a varinha mágica, achou muito bonitinho, e nós não vimos ela pegar. Ela pegou a varinha mágica e virou de posição. Em vez dela virar para o público, ela virou para o meu lado e pôs no lugar. E fazendo as marcas, as meninas dançavam, depois eu fazia três nomes, as meninas tornavam voltar, três nomes e assim. Aí quando eu olhei, a varinha estava do lado errado. Eu fui pegar, estava na metade do show, quando eu fui pegar a varinha disparou dentro da mão, o projeto entrou dentro da mão e veio nas costas da mão. Aí deu rolo, muito sangue, o soldado teve que correr comigo para o hospital, foi numa cidade no hospital, me levou, aí desorientou tudo, não fez nada de show. E as outras vezes, de brincadeira, às vezes a minha mulher... que os caras querendo ver as bailarinas peladas, abria a cortina, ela metia a mão, metia o pau na brincadeira. Era brincadeira, batia, né? Não batia para doer, para machucar, não. Um belo dia nós estávamos numa cidade fazendo um show, e o representante do clube ia entrar no clube, mas ele queria entrar por baixo, porque ele não dava tempo de ir na outra porta, ele queria entrar por baixo da cortina. Minha mulher pensou que era uma outra pessoa, bateu de fio nas costas dele, e ele gritando, para, que eu. Aí foi uma brincadeira muito gostosa aquela lá também. Depois era o presidente do clube que apoiou de fio, porque queria entrar por baixo da cortina.
Mas o show naquele tempo era muito gostoso, muito aplaudido. Tinha cidade que eu ia 4 vezes, 3 vezes, né? Por isso que deu 574 shows, porque em cada clube a gente tinha que voltar com o tempo que ele chamava, né? E tinha clube que quando me chamava, falava: ô Tony, nós não queremos saber o preço que você vai cobrar. Você não sabe cobrar. E quando era para sair, que eles iam pagar, ele não dava o dinheiro para mim, dava um envelope fechado para minha mulher. Falou: você não abre esse envelope aqui, você vai abrir na sua casa. Por quê? Aí, bem-vindo, paramos na estrada que estava chovendo, inventaram de abrir o envelope, tinha um cheque 3 vezes mais do que o preço que era, valia. E outra vez ele tornou chamar outra vez e falou: eu vou te dar o cheque, você não abre, não vai, não quero saber o preço do show. Vocês não sabem cobrar, do jeito que você trabalha tão bem, não sabe cobrar. Tá, mas esse show, o primeiro show, era, nós chegamos a fazer um show, e aí começaram os pessoal do show que trabalhava lá no clube, de lá, começou por coisas bonitas no clube, em volta do clube e tudo, fazer. Eu peguei, entrei e falei: por que essas coisas? É, porque nós temos que fazer. Falei: não, pode tirar tudo que eu não quero nada disso aí. O meu show não ocupa lâmpada de ninguém, não ocupa nada, eu só quero o local. Mas por quê? Isso aí, quem vinha aí era a Gretchen, nós fazíamos esse palco para ela. Vinha aí o Roberto Carlos, nós fazíamos esse palco para ele. Agora você quer isso aí? Não, vai, manda chamar o presidente, senão eu vou embora. Desse jeito eu não fico. Mandaram chamar, pararam. Mandaram, chamaram o presidente e falaram: olha, costuma a gente fazer com o pessoal, os artistas que vêm de fora, fazer isso. Eu falei: mas eu não preciso, eu tenho o suficiente. Ficaram todos desanimados, rasgaram as coisas deles. Tiraram. Quando eu acabei de montar o palco, mandaram chamar o presidente e chamar mais gente para ver o que nós tínhamos, que palco que nós tínhamos. O salão virava feito um estúdio, mas tudo equipado de como fosse estrela. Não ficava ligado direto, piscava, tudo atrapalhado. Então foi onde eu fiz muito sucesso nisso. Como eu falei para vocês que eu fui trabalhar com avião, encher com avião. O Josmar, que era do Banco do Estado, ele comprou um ultraleve e pediu para mim ficar, porque eu era apaixonado por avião, mas nunca tinha encostado em avião. Aí fui atender o convite dele e fui ficando com ele, quebrava, consertava, nós voava, ia fazer voos panorama em várias cidades aqui do estado de São Paulo, e acostumei com ele. E vai, quebra, faz, arruma, torna a fabricar, arruma, vai. Aí apareceu que o Josmar queria ir embora daqui e tinha que vender o ultraleve para o Cidre. Então, Toninho, toma conta do ultraleve, do Asa Delta, né? É, Asa Delta. E ensina o Cidre como é que é essas coisas. Aí o Cidre falou: não, eu gosto que o Toninho vai ensinar. Eu fui ensinar o Cidre, manobrar, como é que era, o negócio do trai, como é que guardava, como desmontava, montava, o que quebrava mais, ou como que era. Nós podíamos ir para outra cidade e o Cido começou andando para lá e para cá, não praticou muito e fez muita baianada, mas depois ele consertou. Aí fomos fazer vários shows em várias cidades, acontecia coisas boas, depois acontecia coisa ruim, mas ruim, não pesada. Aí fui trabalhar com avião, eu e o Cido. Fabricava avião, consertava, nós ia para Pirigui, nós ia para Araçatuba, nós ia para Prudente, ia para Marília, várias cidades, Penápolis e outras cidades, nós ia consertar avião. Aí ia para o estado de Mato Grosso, estado de Paraná, ia para São Paulo, família em Brasília, mexeu com avião. Então eu tive aquela regalia que de tudo com 78 anos que eu tenho, eu fiz mais ou menos dezenas de coisas na minha vida. Eu fiz muita coisa, principalmente com essa parte de luxo, de voar, de brincar. Então, sou cheio de amor, como se diz. Fiz o que eu quis. De tudo eu queria fazer um pouquinho, fiz. Fui tio batina de padre. Fui São Cristão, Coroinha, mas o meu interesse era voar ou fazer mágico. Parei da mágica, fui a voar. E onde aconteceu? Tá. Eu conheci o Toninho
porque eu morava na Clengangues e lá onde hoje é o ginásio de esportes da Escola Arthur Fernandes. Muita gente conhece ali. E ele tinha uma oficina de lambreta um pouco para baixo da minha casa, na rua Clengangues. E aí eu comprei dele a minha primeira lambreta na vida, que era uma lambreta japonesa de dois tempos. Depois eu conheci o Toninho, mais para frente eu voltei a encontrar com ele, o convidei para fazer um show na minha casa no aniversário das minhas filhas. Ele compareceu, fez um show, todo mundo gostou, aplaudiu e espero que ele também tenha se saído bem, tenha gostado. Todo lugar eu gostei de tudo que eu fiz. Nesse show que o Toninho Mágico fez lá em casa, com o nome de Tony Mágico e suas tonetes, ele apresentou alguns dos números que ele disse agora há pouco. Ele apresentou o número do dinheiro e eu me lembro muito bem, como se fosse nas notas de dinheiro de hoje, ele abriu uma nota de R$5 e disse para a turma: esse dinheiro vale? A turma disse: vale, a criançada, né? Aí ele disse: e se nós transformarmos esse dinheiro numa nota de um valor maior? A turma falou: boa! Aí ele dobrou aquela nota e hora que ele soprou e hora que ele desdobrou a nota, ela valia R$20, digamos, no dinheiro de hoje. Aí a criançada aplaudiu, gostaram muito do número. Ele falou: escuta, e se a gente fazer essa nota valer mais ainda? A criançada animou-se novamente. Aí ele dobrou cuidadosamente aquela nota, soprou, e hora que ele abriu, ela tinha se transformado em R$100. Claro que a gente não sabe como ele fez isso, mas não acredita que ele tenha feito na realidade. A gente sabe que ele fez algum truque, mas para as crianças, não. Para as crianças, ele fez uma nota de 5 se transformar numa nota de 100, o que na verdade é impossível. Além disso, uma outra que eu lembro muito bem, ele pediu um relógio de alguém ali da turma que estava ali, e meu irmão, o Frederico Convento, o irmão que era vereador na época, ele deu o relógio para o Toninho. E o Toninho colocou aqui lá dentro um saquinho de pano, fechou bem a boca e bateu com a varinha. E mandou a criançada bater. E a criançada gosta, porque eles são participativos. Dessa parte que eles estão participando do espetáculo, ele está fazendo com a mão dele, eles gostam. Aí ele quebrou o relógio em vários pedaços, ele abriu o saquinho, caiu aquele montareco. Era vidro para um lado, ponteiro para o outro, pulseira para outro, arrebentou tudo. Aí ele falou: agora como é que faz? Tem que devolver o relógio para o homem. Ele catou aqueles pedaços, colocou no saquinho, soprou. Quando ele abriu o saquinho, o relógio saiu inteiro. A turma toda gostou e eu gostei também. Ele fez a do jornal também, que ele falou aqui. Não é isso, Toninho? Fiz essa do dinheiro aí. Eu vou contar uma historinha simples também. Eu estava fazendo dinheiro em um palco, não sei, muito longe daqui de Tupã. Aí falei para o menino: ó, corta um papel. Ele cortou um pedacinho de papel, feito uma nota, e deu para mim. Enrolei na mão, embolei, amassei. Quanto você quer? Quero 10. Não, vamos começar de pouco. Aí peguei e falou: 5, tá bom? Tá bom. Peguei, fiz uma nota de 5, dei para ele. Falei: vamos crescer a nota? Ele falou: é boa, né? Falei: o que você quer agora? Ele falou: quero R$50. Falei: rapaz, por que você não passou na 10, 20, vai para 50? Ele falou: mas eu quero 50. Peguei a nota de 5, amassei, soprei, virei, entreguei para ele uma nota, ele abriu, era R$50. Quando eu dei a nota que ele abriu, que era R$50, ele deu um pulo do palco no chão e se mandou com aquela nota que até hoje eu não vi. Bom, eu conheci o seu Antônio, ele trabalhava na rede de cinema em Queiroz, e eu assistia toda vez que ele ia passar filme lá, a gente ia assistir. E um belo dia lá, ele me viu e até houve uma brincadeira entre ele e o Geraldão. Eles me viram, aí o Toninho falou: aquela loira lá, eu vou levar ela pra mim. O Geraldão respondeu: se você não levar, eu levo.
E ficou nessa brincadeira e logo que terminou o filme, ele mandou me chamar, a gente conversou. Não foi 30 dias, a gente já estava morando junto. Isso foi em 75, estamos juntos até hoje. Eu estava passando o filme e eu estava só, não tinha esposa. Olhei lá perto do telão e eu vi a cabeça de uma pessoa, de uma menina, castanho o cabelo. Eu peguei e fiquei, olha, acho que queria conhecer aquela menina ali, cabelo castanho, vou levar para casa. Aí saí lá para fora, deixei o filme rodando, saí lá fora, chegou uma colega, eu falei, você conhece aquela menina que está lá, perto do telão lá? Ela falou, conheço, é amiga minha. É, ela não tem compromisso com ninguém, não tem marido? Não, não tem nada, é solteira. Se essa menina quiser morar comigo, eu topo, porque eu tô sozinho, eu vou topar. Aí acabou a brincadeira. Depois a menina chegou batendo no meu ombro, olha, Toninho, a menina quer falar com você. Aí eu vou lá fora, deixo o filme, vou lá fora. Falei, eu cumprimentando, o nome dela, mora aqui na cidade, ali de frente ao clube. Falei, é o seguinte, eu tô sozinho, eu moro sozinho, eu trabalho na rádio, faço show, faço cinema. E tive a oficina de moto, de lambreta. Ela pegou, foi lá, tá, muito bom. Falei que seu nome é fulano de tal, Ronete. Ronete, nunca vi esse nome, mas é Ronete. Aí eu falei, menina, tudo bem, se você interessar, eu tô sempre passando filme aqui, você avisa pra mim. É, e a gente morando junto, ele continuou fazendo, passando filme, depois resolveu aprofundar na arte de mágica e eu fui aprendendo também. Por fim, é eu que montava todas as mágicas dele, deixava montadinha. Era eu que fabricava a roupa das meninas, era eu que coordenava tudo, era eu que dava coreografia para as meninas dançar. Quer dizer, eu fui mais ou menos um braço direito dele, né, para continuar até onde nós continuamos. Teve bailarinas minhas que viajaram, foram para São Paulo, trabalharam com Chacrinha, depois andou voltando, participando do nosso show, e assim por diante. A gente paramos porque ele não quis mais trabalhar mais com isso, assim, assalto, se cansou. Muito assalto, né, ameaçado já, então a gente tomou medo, né. Mas eu e ela vivemos muito bem, não só eu e ela, eu e a família total, dela e a minha família total, é uma só família, tanto faz a ex-esposa, minhas filhas, meus netos, os parentes dela e eu com os meus, é uma família só, não é duas famílias. Quando fala família, pois é as duas famílias juntas, uma só família. Então, vivemos normal, tranquilo, não tem confusão com ninguém, não tem reclamação de nada, nunca fui reclamado nem pela polícia por causa de carro, de velocidade, qualquer coisa, nunca fui reclamado de banco, de loja, de dívida, não tenho nada com ninguém, sou uma pessoa livre, não devo muito a coisa para ninguém. A única coisa boa que aconteceu depois que parou a mágica, que ele com 71 anos e eu com 41, tivemos um bebezão para nós cuidar o resto da vida. Meu filho, eu gostaria que ele aparecesse aqui, se pode. Esse é o nosso baby, o Nilson. Vai fazer 18 aninhos agora, dia 13 de julho. Já está moço, já fez o alistamento, já vai entrar pro tiro. Tem que contar essas coisas. Ele só gosta, a única coisa que ele gosta na vida é de computador. De comer, dormir, essas coisas não é muito não, mas de computador, se pudesse ele dormia com o computador ligado no travesseiro dele. Agora eu vou mudar um pouco do assunto, porque uma das coisas que mais está me comovendo esses dias, até agora, coisa que eu nunca esperava na minha vida, que eu fosse um dia representasse uma pessoa como estou representando hoje, os mágicos e essas coisas assim, por diante. Mas o que eu tenho que agradecer? Porque eu não pensava que isso, nunca ia ter isso comigo. Agradeço o convite, primeiro foi do Wagner, muito amigo meu, ele pegava show para mim. E é difícil eu explicar e agradecer, é muito difícil, viu? Porque a comoção, a gente fica sem saber o que que fala, o que que vai falar. A outra coisa, o Renato chegou em casa,
com uma história que queria um pedestal, não sei o que, e era confirmar essa entrevista hoje que eu estou fazendo, que eu devo tanto favor para esses meninos, para esses três meninos, o Wagner, o Renato, o convento aqui, o Gerson, que o Gerson é desde criança pequena, tem 6 anos que nós se conhecemos. Fiquei comovido, eu estou comovido, vocês não notam, mas eu estou bem abalada, viu? Por causa do que vocês fizeram comigo. Me pegaram de surpresa, não sabia, não esperava que um dia isso fosse acontecer. Até agora há pouco, ainda estava em dúvida ainda, mas eu estou vendo que o negócio é muito sério. Para mim, desses três, eu vou morrer, mas dentro do caixão acho que estou lembrando deles, do que eles fizeram para mim. Uma brincadeira, uma piada que eles fizeram para mim, que eu não sei nem o que eu falo, viu? Não tenho nada de falar, de agradecer os três. O Wagner, Renata e o convento aqui. Obrigado a vocês, Deus que abençoe vocês, que se proteja muitos anos vocês, fazendo cada vez mais sucesso. Obrigado. Chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois ele é feito com muito carinho para quem curte teatro, dança, literatura e audiovisual. É uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 17 anos em atividades na TV Tupaense. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Você sabe o que acontece com o seu corpo quando você pega coronavírus? Sabe como você pode pegar? Quais são os sintomas e o que fazer para se proteger? Não? Então este vídeo é para você. Bem, imagina que você precisou sair de casa para trabalhar, ir ao mercado, à farmácia. É nessa hora que você pode entrar em contato com o vírus, pois só de dividir um elevador ou pegar em qualquer superfície contaminada, você já está correndo risco. Aí, sem perceber, você coça o olho ou o nariz. É neste momento que o coronavírus entra no seu corpo e vai para a sua corrente sanguínea ou sistema respiratório. Os sintomas podem aparecer entre 2 e 14 dias. É neste período que o vírus se instala no pulmão, matando as células pelo caminho. Essa multiplicação continua de modo acelerado e por volta do quarto dia, a pessoa já se torna um possível transmissor. Ou seja, mesmo sem sintomas, a pessoa pode infectar todos que entram em contato direta ou indiretamente com ela. É por isso que você deve fazer a sua parte. Se puder, fique em casa. Se sair, use máscara e siga as orientações de prevenção do Ministério da Saúde. Ficar em casa, sempre que possível, reduz o risco de transmissão, evita sobrecarga nos sistemas de saúde e, assim, permite que mais pessoas tenham um tratamento adequado, diminuindo o número de mortes. Mas a doença não afeta a todos da mesma maneira. A maioria das crianças, dos jovens e dos adultos jovens terão sintomas leves. Os mais comuns são febre, tosse seca, falta de ar, cansaço e, em alguns casos, diarreias, náuseas e vômitos. Já nas pessoas do grupo de risco, esses sintomas podem ser mais severos, com inflamações, acúmulo de líquido no pulmão e falta de ar grave, que geralmente são observados depois de uma semana, sendo necessária a internação, pois o paciente precisa de suporte respiratório. Nos casos mais graves, o paciente pode ser internado imediatamente, pois seu pulmão já está muito comprometido e com pneumonia grave. Em situações de gravidade, a pessoa pode evoluir para óbito. Apesar da maioria dos casos serem leves a moderados, a COVID-19 é uma doença que, quando evolui para um quadro grave, pode matar. Em caso de suspeita de contaminação por coronavírus, não precisa sair de casa para se consultar. Fale com o Telesus, ligue 136 ou acesse saúde.gov.br/coronavírus e fale no chat ou baixe o aplicativo Coronavírus SUS ou mande um oi no WhatsApp no número 61 99380031.